Mesdames, Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Mesdames, Messieurs les membres du bureau de la conférence, Monsieur le secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies, c'est un honneur et une fierté au nom du peuple tchadien et de son gouvernement de prendre la parole devant cette auguste assemblée de la Conférence des Nations Unies sur le développement durable. Permettez-moi tout d'abord d'adresser au nom de la délégation tchadienne qui m'accompagne, de parte da nossa delegação, eu gostaria de cumprimentar a presidente da República Federal do Brasil, o governador e o presidente da República Federativa do Brasil, Dilma Rousseff, por mais uma vez, 20 anos depois, sediar essa conferência de desenvolvimento sustentável e cumprimentar a todos pela atenção que me foi dada desde a nossa chegada no Rio de Janeiro. Eu gostaria também de, sinceramente, cumprimentar a Ban Ki-moon, presidente das Nações Unidas, por seu compromisso com a efetiva organização desta cúpula sobre desenvolvimento sustentável. Senhoras e senhores, 20 anos depois da primeira Conferência da Terra, estamos aqui congregados mais uma vez para discutir o futuro do nosso planeta. Como atual presidente do Comitê Econômico dos Estados Centrais da África e do Comitê para Combater a Desertificação, eu reconheço a seriedade que nós da questão ambiental com as quais estão lidando os países da África. O Chad, meu país, está localizado no coração da África e está lutando contra a desertificação. Estamos lutando contra os efeitos negativos das mudanças climáticas na floresta do Congo, a segunda maior do planeta. Temos também uma das maiores zonas de biodiversidade. Juntos com a comunidade internacional, nós ratificamos 3 convenções que vieram do Rio de Janeiro e nos dedicamos à sua efetiva implementação. Todos os nossos esforços estão voltados para o desenvolvimento sustentável e para a preservação do ambiente. Estamos tentando estabelecer prioridades para a implementação desses objetivos que vai nos permitir continuar com o desenvolvimento sustentável nas áreas rurais, 80% da nossa população. Decidimos devotar nos 3 primeiros anos dos nossos 5 anos de mandato a promoção do bem-estar dessas pessoas, políticas proativas que incluem lutar contra a pobreza e estabelecer uma economia verde. Com este objetivo, a República do Chad realizou uma importante conferência, a primeira cúpula de chefes de Estado para a promoção do mundo rural e um fórum internacional para energias renováveis e um fórum nacional de energia e um fórum farmacêutico internacional de países em desenvolvimento, inclusive alguns países como o Chad, onde há uma predominância de atividades rurais,
um setor que depende de forma direta das condições geoclimáticas. Apesar de, desde 2003, termos entrado para o círculo de países produtores de petróleo, as nossas prioridades continuam o desenvolvimento do mundo rural na hora de repartir os recursos derivados do petróleo. Por isso, a promoção efetiva da economia verde nos enche de esperança. Senhoras e senhores, a perspectiva dessa conferência sobre desenvolvimento sustentável, meu país participou ativamente de várias reuniões preparatórias na África, preparatórias para Rio Mais 20. Afirmamos a nossa adesão inquebrantável a uma postura comum africana com relação aos diversos temas do programa. A República do Congo será a nossa porta-voz neste sentido. Compartilhamos o nosso acordo com a pertinência dessa conferência, ou seja, a economia verde no contexto do desenvolvimento sustentável e erradicação da pobreza. A República do Chad reafirma igualmente seu compromisso político com a aplicação da Agenda 21 e das três convenções do Rio. E para garantir a transição positiva das economias tradicionais para uma economia verde, o nosso compromisso se manifestará pela adoção e execução de medidas concretas em relação principalmente ao fortalecimento dos setores prioritários da economia verde, desenvolvimento de novos projetos verdes em cooperação internacional, sobretudo cooperação sul-sul, estabelecimento de uma estratégia de fomento de capacidade das instituições públicas, centralização das coletividades, contando com a sociedade civil e a busca de uma perspectiva de consenso entre os vários interlocutores. O estabelecimento de um projeto nacional para o desenvolvimento sustentável com avaliação participativa, adoção e aplicação de uma estratégia de mobilização de fundos com novas formas de financiamento no nível nacional, subregional e internacional, fomento da pesquisa, desenvolvimento e formação para a criação de empregos verdes, senhoras e senhores. Nosso mundo sofre grandes ameaças ecológicas. Temos obrigação de atuar de forma solidária para o bem-estar das gerações atual e futuras. E, para tanto, quero anunciar aos senhores a convocatória de um seminário sobre reabilitação no Chad, do mar interior, que hoje está ameaçado de desaparecer. Um seminário que acontecerá 21 de junho, em paralelo a essa conferência. Para terminar, gostaria de dizer que as principais conclusões desta conferência, esperamos que elas ofereçam soluções realistas e exequíveis e que estejam à altura da luta contra o fenômeno de degradação, deterioração do solo, perda de diversidade biológica e perturbações climáticas. Já é hora de agir para que milhões de pessoas que são vítimas desse fenômeno que ameaça o nosso crescimento econômico sobrevivam. Ameaça também a nossa igualdade social. Je remercie le président de la République du Tchad et j'ai l'honneur d'inviter son excellence le président de la République du Congo, Denis Sassou Nguesso, pour adresser la conférence.
Por que eu estou sem luz, hein? Senhor Presidente, Excelências, Senhoras e Senhores, Chefes de Estado e de Governo aqui presentes, distintos delegados, Senhoras e Senhores, em nome do Congo, um país africano, em nome de todo o continente africano, eu gostaria de felicitar o Governo da República Federativa do Brasil pela organização bem-sucedida da Conferência das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento Sustentável, Rio +20. Eu gostaria de dar a todos as saudações e a minha satisfação de ver esse evento de escala planetária numa etapa tão importante da história do nosso mundo. De fato, 20 anos depois da Cúpula da Terra, onde nós nos reunimos aqui mesmo no Rio de Janeiro, nós temos que constatar que nós não tivemos nenhum avanço significativo em direção ao desenvolvimento sustentável. E, portanto, é com convicção profunda que a África se mobilizou para participar e falar com uma única voz nesta conferência, na qual ela coloca, o continente africano coloca suas legítimas esperanças. Portanto, nós estamos todos engajados e comprometidos numa negociação que nós esperamos responderá às nossas expectativas e às aspirações dos nossos povos. A Declaração de Consenso da África, que já é do conhecimento de todos, traduz a ambição do nosso continente no sentido de reconhecer que nós estamos aqui num debate aberto. Senhor Presidente, a África dispõe de um capital natural imenso que abriga 40% da diversidade biológica do mundo, 20% das reservas florestais e mais de metade do potencial energético solar, hidráulico e eólico do mundo. Apesar destes ativos, o desenvolvimento africano foi prejudicado pela falta de ferramentas de implementação, especialmente a ausência de financiamento e de capacitação. Além disso, a África se vê confrontada com desafios enormes em face das mudanças climáticas, o que inclui, por exemplo, a desertificação e o processo de desaparição do Lago Chad. A preservação da biodiversidade é um objetivo fundamental e a proteção dos nossos ecossistemas. Nós temos que garantir água potável aos nossos povos e nós temos que realmente fortalecer a nossa resistência às catástrofes naturais.
Esses desafios são enormes e, além disso, além deles, nós temos a crise alimentar e a crise energética. A urbanização rápida e não planejada também é outro desafio. A crise financeira e econômica que varre o mundo tiveram por consequência essas duas crises, o agravamento da pobreza e o desemprego, particularmente das camadas mais jovens, das populações dos países do mundo. É a razão pela qual a África escolheu o caminho da economia verde, menos dependente do carbono e com níveis mais baixos de consumo de matérias-primas e energia, como uma maneira de atingir os objetivos do milênio, do desenvolvimento do milênio e os objetivos de desenvolvimento sustentável, como uma oportunidade que nós temos para promover a diversificação econômica e estimular, ao mesmo tempo, um crescimento justo e equânime. Senhor presidente, os países africanos lançam um apelo relativamente aos compromissos já adotados pelos países desenvolvidos, com vistas ao desenvolvimento sustentável, especialmente o apoio à luta contra as mudanças climáticas e o auxílio ao desenvolvimento, assistência ao desenvolvimento, ao mobilizarmos esses recursos e capacidades internas, nós imaginamos que, juntamente com a implementação de mecanismos financeiros inovadores e multiplicando as parcerias, cremos na África que teremos a oportunidade que os meios de implementação do desenvolvimento sustentável seja, de uma vez por todas, estabelecido como programa aqui no Rio de Janeiro. Essas ferramentas devem estar compatíveis com os nossos objetivos. Os chefes de Estado e de governo do continente africano estão todos compromissados com uma visão ecológica comum através de grandes projetos, tais como, por exemplo, a Grande Muralha Verde para impedir o avanço do Saara, programas nacionais de reflorestamento e de revitalização dos nossos bosques, a gestão sustentável da bacia do Rio Congo e a implementação de projetos de preservação da biodiversidade e adaptação às mudanças climáticas e de atenuação dos efeitos dessas mudanças climáticas sobre os nossos países, no marco dos compromissos adotados em Joanesburgo, na África do Sul, há 10 anos, os países da bacia do Rio Congo aderiram ao processo que foi adotado nessa conferência, no qual 20 milhões de hectares de florestas foram replantadas e 6,4 milhões de hectares de florestas foram certificados, onde as empresas implementaram meios viáveis de desenvolvimento sustentável no ambiente rural. Os esforços implementados na gestão sustentável das florestas representam uma contribuição inestimável na luta contra as mudanças climáticas. O meu país, a República do Congo, está comprometida, já há uma década, no sentido de implementar ações que visem ao desenvolvimento sustentável, afetando 3,6 milhões de hectares que são destinados à conservação. 11,6% do território da República do Congo estão destinados à conservação. Nós estamos enfatizando a gestão de mais de metade da superfície de florestas do nosso país, certificando ao mesmo tempo 2,5 milhões de hectares de concessões florestais e iniciando também um programa de 1 milhão de hectares de plantações florestais, de cultivos florestais para os 10 anos vindouros. Senhor presidente, o mundo
está confrontado com a necessidade de reforçar a governança ambiental em nível internacional, com o objetivo de promover a integração equilibrada dos pilares econômicos, sociais e ambientais, sob a coordenação de um fórum político de alto nível. Esta é a razão pela qual, depois dos debates levados a cabo sobre essas questões especificamente, nós reconhecemos a necessidade de reforçarmos e consolidarmos e transformarmos os programas das Nações Unidas para o Meio Ambiente através do reforço dos programas sobre os quais existe um consenso. Isso implica a transformação do Programa do Meio Ambiente numa agência das Nações Unidas para o Meio Ambiente. Isso se trata da consolidação do pilar ambiental que nós chamamos de um pilar fundamental, de um dos três pilares fundamentais do PNUMA. Como indicam os dados científicos acerca do clima mundial, o nosso planeta está realmente em perigo. Nós devemos atuar conjuntamente, com toda a responsabilidade, num espírito de solidariedade, com o intuito de construir um mundo que respeite a natureza, que respeite os homens e que aspire com solidariedade, que almeje realmente com solidariedade ao desenvolvimento sem comprometer a existência das gerações futuras. E eu agradeço a todos e a todas pela atenção. Je remercie le président Denis Sassou Nguesso. Eu gostaria de agradecer ao presidente do Congo pelas suas palavras, por seu discurso. Antes de dar a palavra ao próximo palestrante, eu gostaria de anunciar que os ônibus para os convidados dessa conferência, para a recepção oferecida pelo presidente da conferência, estão aguardando a todos próximo à área VIP. Para todos aqueles que foram convidados à recepção e o espetáculo oferecido pelo presidente da conferência, vocês terão transporte aguardando a todos os senhores e senhoras na parte externa da conferência. Eu gostaria de convidar agora Sua Alteza, Rei do Luxemburgo, Grão-Ducado, líder do Grão-Ducado de Luxemburgo, para dirigir-se a esta conferência. Senhor Presidente, senhoras e senhores, há 20 anos atrás, aqui no Rio de Janeiro, os dirigentes de todo o mundo tentaram estabelecer um plano ambicioso para com vistas a um futuro melhor e mais seguro para todos. Isso levou à conclusão de que a única maneira de chegar a esse objetivo seria reformar o velho modelo econômico, inventando um novo modelo, um modelo baseado num conjunto de dimensões econômicas, sociais e ambientais voltadas à prosperidade, ou seja, um modelo de desenvolvimento sustentável, em última análise. Desde então, e apesar dos esforços levados a cabo, os desafios que nós confrontamos não desapareceram, muito pelo contrário. Eles alcançaram uma escala ainda mais vasta e afetam um número cada vez maior de pessoas, na medida em que a população mundial já chega a mais de 7 bilhões de indivíduos no momento presente. Hoje em dia, na Rio+20, na conferência Rio+20, nós temos uma outra ocasião para trabalhar conjuntamente, para atingirmos o objetivo que queremos, o futuro que queremos, e de chegarmos ao desenvolvimento e a um crescimento que seja dinâmico e sustentável ao mesmo tempo, levando em consideração as aspirações das nossas populações. Senhor Presidente, no Rio de Janeiro, em 1992, assim como em Johannesburg, em 2002, na cúpula mundial, o Luxemburgo se comprometeu a elaborar e implementar
uma política de desenvolvimento sustentável no plano nacional, tanto quanto em sua participação ativa nos esforços vinculados a esse programa maior em nível internacional. Isso levou a um marco legislativo apropriado, adequado à realização desses planos. Um segundo plano nacional foi adotado em 2010 e está sendo implementado no momento presente. Os vínculos entre desenvolvimento sustentável e a erradicação da pobreza são evidentes a todos nós. Nós temos o compromisso, já há 10 anos, de agir com seriedade. Em 1992, o primeiro-ministro de Luxemburgo de então, Jacques Santer, anunciou aqui no Rio de Janeiro que a assistência pública ao desenvolvimento em Luxemburgo chegaria a 0,7% do PIB até o ano 2000. Esse compromisso foi cumprido. Desde 2009, a ajuda pública chegou a 1% do PIB de Luxemburgo, ou seja, a meta inicial foi superada. O primeiro-ministro Jean-Claude Juncker confirmou essa cifra, melhor dizendo, para os anos vindouros. Mas essa não é a única maneira pela qual Luxemburgo está cooperando com seus parceiros na questão do desenvolvimento sustentável. Preocupado em garantir os financiamentos na luta contra as mudanças climáticas com relação à ajuda financeira outorgada a outros países, o Luxemburgo decidiu que o seu fundo climático, alimentado por um imposto sobre as emissões de carbono, implementado para financiar medidas domésticas e os mecanismos de Kyoto, servem para ajudar os países em desenvolvimento a implementar programas de adaptação e de mitigação dos efeitos das mudanças climáticas. A nossa vontade política está inscrita firmemente dentro de uma lógica de respeito aos acordos internacionais. Nós estamos realmente comprometidos e compromissados à importância de realizar os objetivos do milênio. É essencial, na nossa opinião, garantir coerência e coordenação entre os trabalhos que estão sendo levados a cabo na área de recursos sustentáveis e de objetivos do milênio, tanto quanto os processos que têm por objetivo elaborar um novo marco que vá mais além de 2015. Senhor presidente, se o desenvolvimento é uma obrigação, se o desenvolvimento sustentável é uma obrigação, é também uma oportunidade, porque ele deve permitir que as nossas políticas sejam mais eficazes. O desenvolvimento sustentável é sinônimo de utilização mais racional de recursos. Portanto, temos que proteger as áreas essenciais, como, por exemplo, as águas, os oceanos, a atmosfera, as florestas, os solos e os ecossistemas. Nós devemos também assegurar-nos de que haja acesso a energias renováveis da parte de todas as pessoas. Temos que proteger as florestas. Parece, na nossa opinião, uma prioridade fundamental para todos nós. E se o Rio de Janeiro, se a Rio Mais 20 aponta no sentido de um compromisso de deflorestamento zero daqui até 2020, será uma conquista muito importante. O mesmo deve ser feito com relação aos ecossistemas marinhos. Devemos trabalhar para que daqui a 2020 os nossos oceanos sejam produtivos, limpos e ricos em biodiversidade. O Luxemburgo tem a opinião de que o acesso à água potável é um direito para todos os seres humanos e que nós devemos realmente trabalhar no sentido de assegurar de que todos tenham, de hoje a 2020, o acesso à água potável de que tanto necessitam. Para implementar uma política voltada ao desenvolvimento sustentável de maneira eficaz, temos que reforçar seu marco institucional, melhorando a coordenação das três dimensões em todos os níveis, incluindo os projetos no seio das Nações Unidas, a implementação de uma plataforma universal reforçada para definir uma agenda global para o desenvolvimento de forma coerente e coordenada, parece, na nossa opinião, algo que seja particularmente fundamental.
nós gostaríamos de enfatizar a importância da aplicação dos cidadãos na tomada de decisões. Rio Mais 20 deve constituir um fórum que leve a um progresso substancial no que se refere ao engajamento da sociedade civil na governança internacional. Cientes da convicção de que uma participação pública contribuirá para que as políticas públicas serão cada vez mais eficazes, Luxemburgo quer ter representantes da sociedade civil na elaboração de instrumentos de planificação principais, tais como o Plano Nacional para o Desenvolvimento Sustentável ou também o Plano para a Redução de Emissões de CO2. Senhor presidente, juntos nós devemos encarar as nossas responsabilidades conjuntamente. Não podemos viver de forma inconsequente. Devemos fazer tudo o que for possível para deixar às nossas gerações futuras um mundo no qual cada um de nós poderá florescer num ambiente de paz e de respeito. Isso não poderá ser realizado a menos que a nossa terra forneça a todos nós, de forma sustentável, as necessidades essenciais para que todos nós possamos viver com dignidade. 20% da população vive em extrema pobreza hoje em dia. De cada 5 pessoas, uma delas vive em extrema pobreza. Isso é inaceitável. A Conferência Rio Mais 20 deve realmente lançar um programa decisivo para que isso seja corrigido. Eu gostaria de citar um provérbio brasileiro que me encorajou muito. A boa vontade mostra o caminho a ser seguido. Eu gostaria de encerrar a minha apresentação com essas palavras. Muito obrigado pela atenção de todos. Senhoras e senhores, eu tenho a honra de convidar a sua Alteza, perdão, eu gostaria de agradecer profundamente o Grão-Duque do Grão-Ducado de Luxemburgo. E agora eu tenho a honra de convidar Sua Excelência Dalia Gurubaiskaitė, presidente da República da Lituânia, para dirigir-se a esta conferência. Presidenta, a senhora tem a palavra. Senhora Presidente, senhoras e senhores, estamos aqui para dar um grande passo à frente para o desenvolvimento sustentável e algo que é atingível, não só para as próximas gerações, mas para as pessoas que habitam a Terra neste momento. Precisamos começar agora, porque não podemos nos dar ao luxo de gastar mais tempo. Só podemos compensar essa falta de tempo com esforços globais para um desenvolvimento sustentável. Isso significa uma solidariedade excepcional com todos os países, todos os povos, todas as empresas, todos comprometidos com a mesma causa. Ou estamos todos no mesmo esforço ou não conseguiremos as nossas metas. Para atingir esses objetivos, precisamos ser inteligentes, sensíveis e responsáveis. Inteligentes significa inovadores e eficazes. Inovação com incentivos criam novos fóruns de produção, novas formas de usar a energia de forma eficaz e os recursos naturais também. Por exemplo, o meu país, a intensidade do uso de carbono aumentou menos do que o seu crescimento de capital nos últimos anos. Então, acreditamos que deve haver um equilíbrio adequado entre crescimento econômico, eficiência e segurança energética e ambiente. Por outro lado, confiar em um tipo de fornecimento energético apenas não é ideal. Nós usamos vários biomas como recursos, então precisamos sair dessa dependência. Por outro lado, nós conseguimos aumentar a área de florestas
em 11% nesse período. Nesse meio tempo, nosso crescimento econômico é um dos mais céleres da comunidade europeia. Precisamos ser sensatas, precisamos compreender as necessidades uns dos outros. A sensibilidade vai mão a mão, de mãos dadas com a solidariedade global. E acreditamos firmemente de que precisamos complementar as formas de medir o bem-estar e o desenvolvimento hoje. Mais sensibilidade ao medir a riqueza, o crescimento, a qualidade, vai nos ajudar a nos concentrar nos objetivos de desenvolvimento mais importantes e contribuir para a erradicação da pobreza. E responsabilidade. Responsabilidade significa que nós devemos caminhar em direção às mudanças reais. Não devemos ter medo de fazer as nossas economias mais verdes e os nossos recursos mais com uso mais responsável. Precisamos ter benchmarks, objetivos futuros, objetivos claros e um marco onde os nossos esforços sejam para o atingimento dos objetivos de desenvolvimento. A União Europeia já atingiu uma estratégia para 2020. Essa estratégia de crescimento irá ajudar comunidade europeia a se tornar um centro mais, uma economia mais inteligente, mais sustentável, mais inclusiva em um mundo em mudança. Nós já ultrapassamos os limites naturais e mesmo um país pequeno como o nosso pode tornar a economia mais verde ao mesmo tempo que fomenta o seu crescimento. Sendo inteligentes, responsáveis e sensatos, poderemos dar um passo adiante para um planeta mais sustentável. E o que é mais importante, não devemos esquecer que mesmo as pequenas ações importam muito. Mais ainda, às vezes, essas pequenas ações se transformam em grandes mudanças. Deixe-me dar um exemplo desse tipo de iniciativa. Chama Façamos. Nós trazemos as pessoas locais para ajudar a limpar o ambiente todas as primaveras. Isso começou nas pequenas cidades e agora é uma campanha já internacional no mundo todo. Ontem, por exemplo, aconteceu aqui do lado da nossa conferência. Todos nós fomos convidados a participar e limpar o Parque do Rio. Nós compartilhamos as mesmas preocupações e temos de enfrentá-las juntos. É a única maneira de garantir que o futuro que queremos se tornará o futuro que obteremos. Então, façamos isso juntos. Muito obrigada. Agradeço ao presidente da República da Lituânia. E agora tenho a honra de convidar Sua Excelência Hifikepunye Pohamba, presidente da República da Namíbia. Senhor presidente. Your Excellency, Sua Excelência, Presidenta Dilma Rousseff, Presidenta da República Federativa do Brasil e da Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, Suas Excelências, chefes de Estado e Governo, Sua Excelência, Presidente da Assembleia Geral, Sr. Nassar Abdulazadeh,
alcançar, Sua Excelência, Sr. Ban Ki-moon, Secretário-Geral das Nações Unidas. Sua Excelência, Secretário-Geral da Conferência, Sartsun Khan, distintos delegados, senhoras e senhores. De parte da minha delegação, eu gostaria de parabenizar a presidenta, o governo, o povo da República Federativa do Brasil por acolher essa importante cúpula sobre o desenvolvimento sustentável. 20 anos atrás, líderes mundiais se reuniram no Rio de Janeiro, sob os auspícios das Nações Unidas, para instalar um marco para a promoção do desenvolvimento sustentável e a utilização responsável dos recursos naturais do planeta. Seu principal objetivo era garantir um futuro melhor para a geração atual e para as futuras. Assim, urge que nos reunamos novamente para rever o progresso feito e a implementação dos resultados da cúpula de 92. Senhores aqui reunidos, os princípios contidos na Carta das Nações Unidas e sob a égide da Declaração dos Direitos Humanos, nós somos guiados nessa cúpula importante. Esses princípios devem nos inspirar a trabalhar em direção a um objetivo comum, dando o momento necessário para o futuro que queremos. Um futuro mais justo, mais sustentável para toda a humanidade. O resultado da Rio +20 deve garantir aos povos do mundo que nós estamos comprometidos em chegar a soluções sustentáveis. Senhores, na Namíbia, o desenvolvimento sustentável é um imperativo constitucional. A nossa Constituição obriga o Estado a ativamente promover o bem-estar do povo, adotando políticas voltadas para a manutenção de ecossistemas, processos ecológicos essenciais e diversidade biológica da Namíbia. Contra este pano de fundo, introduzimos legislações, políticas, programas para promover e coordenar o desenvolvimento, as iniciativas de desenvolvimento sustentável. Dentre elas, temos um programa de gerenciamento dos recursos nacionais baseado nas comunidades, serviços comunitários e outras políticas, áreas protegidas que também foram aumentadas, e hoje este programa cobre. Essas áreas cobrem 44% do nosso território. Nós temos muitos parques de proteção. As instituições dessa comissão de planejamento e o fundo de investimento foi criado para este fim. Um comitê ambiental também foi criado e uma lei de 2007 hoje é totalmente operacional nesse sentido. Dentro do contexto de redução da pobreza
criação de empregos e sustentabilidade dos recursos, a Namíbia está pronta para trabalhar com a comunidade internacional para tornar cada vez mais comuns os conceitos de capital natural e economia verde dentro do nosso próprio processo de crescimento. Suas Excelências, mudança climática, ela tem um impacto negativo direto sobre a sustentabilidade no mundo todo. A Namíbia, portanto, acolhe o estabelecimento de um fundo para o clima verde. A sobrevivência ameaçada da humanidade no nosso planeta. Sob esta luz, conclamamos a comunidade internacional para que se comprometa com os princípios de 92, inclusive o princípio de responsabilidades comuns, porém diferenciadas. Renovemos a nossa determinação e nos comprometamos com esses princípios se queremos construir um futuro que queremos. Suas Excelências, isso deve ser acompanhado de um comprometimento por parte de todos os países para reforçar os meios de implementação para que se possa implementar de forma bem-sucedida todas essas iniciativas de desenvolvimento sustentável nas áreas críticas. O sucesso da Rio+20, de outra forma, não duraria muito tempo. Avançando, a comunidade internacional, principalmente dos países em desenvolvimento, deve trabalhar com mais afinco para construir capacidades adaptativas para conseguir promover e implementar iniciativas de desenvolvimento sustentável com sucesso. Vamos criar uma visão comum para atingir os objetivos nobres de um mundo mais sustentável e trabalhemos juntos para construir o futuro que queremos. Tanto para a atual geração quanto para as futuras. Suas Excelências, a Namíbia solicita o apoio dos membros das Nações Unidas com relação ao nosso desejo de ter o secretariado deste Fundo Verde em nosso país, em Windhoek, na capital. Eu, então, agradeço a atenção de todos os senhores. Nós interrompemos a transmissão ao vivo do Rio de Janeiro da segunda sessão plenária da Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, com a participação de chefes de Estado e de governo. E em instantes você acompanha em nosso telejornal as principais notícias da Rio+20. Continue na NBR, a TV do Governo Federal. Música.